Salve, salve, galera do Central HQs! Bem-vindos a mais um vídeo resenha aqui do canal. Eu me chamo Fernando e hoje nós vamos falar de O Bárbaro Volume 1, Delitos Fatais. Publicação que chega ao Brasil pela editora Poseidon. Material que tem um bom acabamento gráfico. A edição realmente tá muito bonita, tem esta bela arte de capa, verniz aqui, ó, aplicado. A edição, ela tem um formato um pouco menor do que o americano. Aqui, para efeitos de comparação, ela tem uma altura um pouco menor, a largura também é bem pouquinho menor, é quase que o formato americano. A edição, ela conta com capa dura, conta com esta bela arte de guarda, olha só. O papel é o couché colorido, são 112 páginas. O preço é de R$ 94,80, dá para você achar com desconto. Eu vou deixar o link na descrição deste vídeo. Material que também conta com uma outra arte de guarda ao final da edição, compilando as três edições lançadas. E pelo final da publicação tem um gancho, né? Para que eventualmente tenhamos a continuidade das aventuras de Owen, o Bárbaro. Publicação que é escrita por Michael Moretti, arte de Nathan Gooden e cores de Addison Duck. Nós temos aqui, galera, um material que é realmente muito divertido. Eu adorei essa publicação. Você percebe que tem um pouquinho de Eric, o Stormbreeder. Você tem também o Slane, né, que é uma publicação inglesa da editora 2000AD, de criação do Pat Mills. E eu diria que se aproxima mais deste Bárbaro Celta do que eventualmente você podia imaginar em relação a Conan o Bárbaro. Até porque ele tem aqui um cutelo, que é esse machado de duas faces, que é senciente. E ele vai trazer um alívio cômico para dentro da história. É um machado beberrão, que gosta também de sangue, obviamente. E aí se tem essa semelhança com a espada Stormbreeder, que precisa ser alimentada com sangue e tal. Tem aquele sidekick, né, do Slane, que também serve como um alívio cômico dentro das histórias. Então nós temos aqui um trabalho realmente bem divertido, com um time muito bom para as partes de humor, né? Sem esquecer essa ambientação de fantasia medieval com várias cabeças sendo cortadas. Bom, mas do que se trata esta publicação? Basicamente, nós somos apresentados ao protagonista da história, que é o Owen, o Bárbaro. Ele que está ali guerreando, né? Como é de se esperar em relação aos bárbaros. Ele, inclusive, está participando aqui de uma competição a lá gladiadores num coliseu. E aqui é revelado um pouquinho, e olha que arte foda. Adorei o trabalho artístico da publicação, as cores também estão bem legais. É revelado que durante uma guerra, ele acabou fazendo um pacto com três bruxas muito poderosas. E o pacto é basicamente o seguinte: um cara que vive da violência e da morte, agora ele só pode utilizar o seu cutelo, aí, o seu machado, para fazer justiça. Então ele não pode sair matando a rolé. A pessoa que vai ser eventualmente fatiada ou decapitada pelo seu machado, ela precisa realmente merecer esta morte. É como se fosse uma execução aprovada, né, por esta maldição que vai fazer com que ele acabe agindo de forma correta, mas através, obviamente, de uma grande violência. Ele acaba conhecendo uma mulher, a Soren, que é acusada de bruxaria, e aí o pessoal está querendo queimá-la, né? Ele acaba tentando salvá-la, até que descobre que ela realmente é uma bruxa. E aqui você vai ter realmente, galera, uma história que, como vocês estão vendo pela arte, tem muito sangue, muita violência, mas sempre com uma pegada, eu diria até, um pouco mais leve, justamente por conta desse tom mais cômico, né? Que é utilizado até pelas ironias do próprio protagonista, a participação da Sori e também desse cutelo, que é realmente muito divertido. Então
nós vamos ter aqui, galera, uma publicação que vai trazer os pilares aí do que se espera em relação à fantasia medieval, essa história de barbarismo, sobrenatural, monstros e, obviamente, muitas mortes. Gostei de toda a história, de como ela é narrada, o ritmo também. Obviamente não é uma história complexa ou que vai trazer uma grande originalidade em relação às histórias de fantasia medieval, barbarismo e assim por diante. Porém, é uma história que funciona de forma redondinha, sabe? Diverte, tem bons momentos. Eles acabam enfrentando vampiros aqui também e de nada ele gosta. Pô, eu não me dou bem com bruxas, não me dou bem com vampiros e tal. Então você tem realmente uma publicação que é bem bacana. Quem gosta do gênero e aí com pitadas de humor, mas não é uma edição de comédia, tá? É porque realmente ela tem, né, esse lado, essa veia mais cômica, que lembra, né, as próprias histórias do Slane e do seu sidekick, que me fugiu o nome dele agora. Então nós temos aqui, galera, uma edição que eu gostei. Então eu dou uma nota entre 8,5 e nota 9. Aquele gibizão que realmente cumpre o seu papel de divertir o leitor e que de tempos depois você vai falar, porra, vou até reler essa publicação, quero me divertir de novo, um bom entretenimento. Fica a dica para vocês, então, desta publicação da editora Poseidon. Então é isso daí, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de dar o seu like, compartilhar e ficamos até a próxima. Fui!